animal muito especial chamado Flipper me mostrou um mundo debaixo d'água. E desde então tem sido meu mundo também. Quero aprender tudo o que puder sobre eles, especialmente sobre esses golfinhos daqui. Mesmo que não saiba muito sobre a vida, eu quero saber como eles interagem, como eles aprendem e, o mais importante, como eles se comunicam. Você pede a pirâmide, ele vai e pega a pirâmide. Você pede o cone, ele vai e pega o cone. Ela faz tudo. Ela entende. É. Eu vou dizer. É um leque. É isso aí. Que legal. Eu vou até ligar pra minha mãe. Grande coisa. Uma vez eu vi um golfinho fazendo muito mais do que isso. Aquilo sim foi demais. É, colocação. Já ouviu falar disso? Escuta, isso tem alguma coisa a ver com o canto? É, você passa muito tempo brincando com a calculadora. Bom, do jeito que gasta dinheiro, alguém tem que fazer, não é? É colocação, é um sonar de golfinhos. Se você usar, você conseguiria encontrar os relatórios que você pensa que eu escondi. Você pode encontrar um disco como esse a 300 metros e mandar mensagens para outros golfinhos. Foi o que nós fizemos. Sabe, a Marinha faria qualquer coisa. É, faria mesmo, e por isso não iremos contar para eles, certo? Goodwin, certo? É, certo. Informações, que cidade, por favor? É, Key West, Boca Chica, instalação naval. Distribuição Alfa Filmes. Flipper. São Paulo. Rápido, me dê buzina! Temos um intruso novamente!
Tudo bem, agora fecha o portão antes que a Afrodite saia. Você acha isso engraçado, não é, garota? Está bem, doutor? Não, eu não estou bem. E sabe por quê? Porque o sucesso ou o fracasso de todo o projeto depende de um portão quebrado e eu não consigo encontrar ninguém que possa consertá-lo. É, Kate. O quê? Há mistérios nas profundezas. Te peguei numa má hora. Eu estou nu aqui, como você pode ver. Novidades, nossos problemas acabaram. Eu não sabia que tínhamos problemas. Seus 40 mil dólares acima do orçamento, eu chamaria isso de um problema. 42. Como é? Mark, vem. Quando a universidade descobrir sobre isso, quem você acha que irão despedir? Você não, de jeito nenhum. Eu, o administrador, o quebra-galho, o faz tudo. É, quem poderá culpá-los? 42 mil dólares é um bocado de grana. Por que não dá uma chance a cientista da marinha? Uma chance? Uma chance para fazer o quê? Ensinar os garotos como se faz continência? Revistar os quartos todas as noites? Olha, não quero uma espertinha vinda da marinha me dizendo como dirigir o Instituto de Pesquisas. Quem é essa? A espertinha. Chama-se Pam Blondell. Cientista civil. Fez treinamento na marinha, mas ela faz pesquisa com ecolocação há 8 anos. Quanto é que diz que eles vão dar pra gente? Vão dar 12 mil por mês. Ali nós temos a Estrada Flagler, o prédio do laboratório é ali. Casas e alojamentos são daquele lado. Você tem alunos aqui? É, temos alguns. Temos 2 internos, um graduado, um pós-doutorado e temos o Overmeyer, que é nosso engenheiro aqui. E eu? Não se preocupe com os alunos, são responsabilidades do Dr. Riggs. A doutora Blondell é somente pesquisadora. O que adianta pesquisar e guardar para você? Aqui, todos nós ensinamos. Aqui é o laboratório. Este é um laboratório diferente dos outros que eu conheço. Esse aqui cheira a ciência e imaginação. Pesquisa sobre o fundo do mar é deste lado. Esse refrigerador todos podem usar, mas cuidado com a gaveta de cima, porque a Amanda está fazendo uma experiência com moluscos ali. E o Overmeyer acidentalmente comeu metade deles. Estava uma delícia. Porco. Os recifes, depois do pôr do sol. Eu queria com o infravermelho. Não, você não queria... Estamos procurando fontes de calor e não cores bonitas. Vai voltar amanhã e tirar de novo. Sabe, eu pensei que só fizesse pesquisas com golfinhos. Não, fazemos sobre tudo que nos excita. Tubarões, baleias, plâncton... Você não acha que é um pouco demais? Não, suficiente. O oceano é nosso futuro. Ao invés de estudá-lo, nós o tratamos como uma grande piscina. Os grandes agricultores jogam fertilizantes e pesticidas dentro dele. Redes ainda pegam peixes indiscriminados. Mas é claro que nós enfatizamos mais os golfinhos. Vai ser uma estadia curta, certo, Kudu? Bom, você me conhece. O quanto antes eu sair daqui, melhor será para o meu problema de estômago. Ei! Garoto! Está tudo bem, é o meu filho, eu cuido disso. Filho? Uma graça de garoto, uma graça. Mike, o que está fazendo? Por que está jogando pedras nos golfinhos? Porque eu não tenho chiclete. Mike, esse é o Dr. Riggs. Prazer em conhecê-lo. Vamos dar uma olhada em nossa estrela, está bem? Vem. O seu entusiasmo é contagiante. Espera até me conhecer melhor. A Afrodite está aqui em algum lugar. Lá está ela. Ela é magnífica. Há quanto tempo está aqui? Ela nasceu e foi criada no aquário em Miami. Ela veio para cá 4 anos. Posso?
Sim, claro. Olá. Esta é a doutora Blondel. Olá. Eu gostaria de saber se ela imagina o sucesso que faz. Não, tanto quanto gostaria de fazer. Oi. Achamos que ela está ovulando. É um animal do grupo regular. Bom, vou levá-la até a sua casa para você descansar. Tudo bem. Dê uma boa olhada nela, cara. É a única razão de você estar aqui. Muito obrigado. Por que ele me desfez as malas? Porque tive coisas melhores para fazer. Ora, por que você não vê isso como umas férias? Umas longas férias. É, para sempre. No inferno. Ah, estamos ao lado do oceano. Tem golfinhos bem na nossa porta. Sabe que existem garotos que trocariam com você num segundo? Ótimo. Diz pra eles que eu troco. Ah, que é isso. Nós acabamos de chegar. Será difícil se acostumar aqui se não der uma chance. Eu vou correr um pouco antes do anoitecer. Quando eu voltar, quero encontrar suas coisas arrumadas. Por favor. Deixa ir o peixe. Um dia. Eu não posso dizer ao senhor Ria. O que você quer? Eu estou aqui por sua culpa, sabia? Provavelmente você gosta dessa espelunca tanto quanto eu. Espera aí. Se você for embora, eu também poderei ir. O que você acha? Quer me ajudar a sair daqui? Para mim, isso parece um sim. Vai logo! Vai, cai fora daqui! Vai! Não, não é por aí! É por aqui! Vai! Abre. Ah. Ah, tá bom. Pronto. Oh! Ah, mas que gaveta mais idiota! Problemas? Problema. Eu só estava procurando um fichário. Eu pensei que a colocação estivesse na letra E. Qual é a gaveta de baixo? Letra L. É a gaveta que está emperrada. Obrigada, eu acabei de descobrir. Sabe, você me parece que está um pouco frustrada. Frustrada? Não. Com
Como consegue se organizar? Tem anotações aqui, anotações ali, experiências jogadas, alguns registros extraviados. E não existe nenhuma referência daquela coisa eletrônica que você usa para se comunicar com os golfinhos. É coisa técnica. Está tudo na cabeça do Overmeyer. Deve estar brincando. São dois dispositivos dentro de uma concha de plástico. Tem o formato de um golfinho e transmite o som de um golfinho. O que mais quer saber, né? Eu tenho estudado o processo do sinal acústico nos últimos 3 anos. E em uma experiência você consegue me superar. Eu quero saber como consegue fazer isso. Ah, eu acho que devemos isso ao incrível sistema de arquivo que você acabou de destruir. Bom dia, classe. Bom dia. Muito bem, esta manhã nós vamos falar um pouco mais sobre a perfeição das algas e depois voltaremos às nossas pesquisas de costume. A Afrodite sumiu. O quê? Não, vamos. Eu chequei a cerca de cima a baixo. O portão estava fechado. Isso é um desastre, um desastre. Como é que foi que ela saiu daqui? Sabe como eles são? Eles pulam como uns cabritos. Avisei que poderia acontecer, não avisei? Golfinhos não pulam cerca, por isso alguns deles são pegos tão facilmente. O golfinho mais valioso do planeta e é assim que você o protege. Viu? Por que é que teve que ser Afrodite Goodwin? Por que é que não foi você? Vamos nessa. Fechado. Estava me espionando? Não é bem isso. Você estava assim. Eu sei quando estão me espionando. Ah, é? Deve acontecer bastante. Você pode ir agora. O que é esse lugar? Aqui era o clube da praia, mas não é mais. Não é permitido para turistas. Eu não sou turista. Acabei de mudar para cá. Minha mãe trabalha no Instituto de Pesquisa Bal Harbour. Verdade? É. Meu nome é Mike. E o seu? Maya. Que nome diferente. Era o nome da minha avó. Ela era uma grande bruxa. E eu também. Então tome cuidado. E você conhece o Dr. Hicks? Ele é legal. E gosta dos golfinhos. É? Eu acho eles muito chatos. Sabe, talvez você seja chato. Me siga. Deixar teu prato. Por que não? Ele é arisco. Calma, garota. Fique aqui. Eu também sou arisco. Ah, por favor. É verdade, só que você ainda não sabe. Não esquenta, ele vai voltar. Este é um lugar mágico para os golfinhos.
sereias também. Ah, não existe essa coisa de sereia. Claro que existe. Só que tem que fazer mais do que bater as pedras para elas aparecerem. Ela vai voltar, não é mesmo? É só uma questão de tempo. Se ela sobreviver. Ela não sabe como se pega um peixe, ela não sabe nada sobre os tubarões, ela... O quê? Amanda! Oi! Cuide dos alunos. Walter, vá alugar alguns barcos, está bem? Temos que estar de volta em uma hora. Vamos sair e procurar novamente bem aqui neste setor, tá legal? Tá legal, vamos nessa área. E se ela sobreviver, o que eu devo dizer ao chefe? Não há uma maneira melhor para tentar encontrá-la do que reconhecimento visual? Ah, aqui, se tiver uma ideia melhor, então me avise, está bem? Isso vai me custar o meu trabalho. A concha. Não está pronto. Ainda não temos os decibéis necessários para funcionar. Você vai dar um jeito nisso, certo? Estamos falando de muita grana. Amplificadores, geradores, alto-falantes. Godwin assinará o cheque, não é, Godwin? Eu assino qualquer coisa. Preciso dela para amanhã de manhã. Impossível, não. Faz ela funcionar. Por favor. Se você precisar de alguma ajuda, é só me dizer. Por que não liga para os seus amigos da marinha e manda toda a esquadra para cá? Eu quero encontrar aquele golfinho. Eu também. Acho que sim. Eu acho que a Afrodite vai te poupar anos de pesquisa no seu projeto sonar. Isso não tem nada a ver. Eu adoro golfinhos. Se não é razão de trabalhar na marinha, eles gastam mais em pesquisas com golfinhos do que qualquer instituição. Escuta, olha, eu sinto muito. É que Godwin vai ficar aqui, eu perdi a Afrodite, eu estou mais suscetível do que costumo ficar normalmente. O quanto suscetível normalmente? Venha procurar comigo e vai descobrir. Não, obrigada. Eu acho que vou com o Walter. Sabe, eu não vi o seu filho por aqui essa manhã. Foi uma longa noite, ele dormiu. Foi um acordo difícil? Um ano difícil. Agora ele é um adolescente. O quanto é difícil para ele ficar aqui? Ah, muito difícil. O bastante para ele fazer algo idiota? Não culpe Mike por isso. Eu acho que é isso. Isso é um transistor e não um transformador. À esquerda. O quê? É aqui. E aqui? Tá errado, tá errado. Está fora de face. Mike! Ai, que bom te ver. Eu tomei muito sol hoje. Onde você esteve? No abrigo dos golfinhos. Já falamos sobre isso. Deveria ter ligado para mim. Eu vou ao banheiro. Como assim? É a terceira vez em uma hora. Faz mais café, tá bom? Esse acabou. Então, conheceu a Maya? Como sabe disso? Ela praticamente vive no abrigo dos golfinhos. Ela diz que quer ser uma sereia. Ela já é. Ela me contou que você tinha um golfinho quando era criança. É. Meu melhor amigo.
Seu nome era Flipper. Já sei. Nomes idiotas faziam parte da família. Eles costumavam me chamar de Bud. Então, como é que ia crescer com uma mãe? Horrível. Bom saber disso. Por quê? Bom, eu não tive mãe. Isto é... Não me senti como se algo estivesse faltando, coisa assim. Meu pai me criou. Aposto que foi legal. É. É, foi por uns tempos, até eu ter a sua idade. E então ele começou a implicar comigo, com os meus amigos, a me pedelhar, coisas desse tipo. E essa é a parte que você acha que é boa pra mim, certo? Não, esta é a parte que eu digo que tudo podia ser bem pior do que é. Você só tem que se acostumar com isso. Você tem que saber ir pra direita quando acha que tem que ir pra esquerda, entende isso? Minha mãe não pensa assim. Bem, as mães nem sempre estão certas. O que foi que houve? Afrodite ainda não apareceu. A maioria dos barcos do ancorador estão procurando por ela. Talvez ela goste de ficar por lá. Está perdida e assustada. Se não a encontrarmos, ela vai morrer. Tente outra vez. Espere, eu quero olhar, tá? Precisamos de mais amplificadores. Teremos que conseguir um alcance embaixo da água de pelo menos 5 quilômetros. 10, se pudermos. Se tivesse outro dia. Não, você tem 2 horas. Ela não come desde ontem, está cercada por predadores. Tá bom, eu estou fazendo o melhor que eu posso, tá? Eu vou fazer. Se eu não fizer, então você coloca a cabeça debaixo da água e grita bem alto, tá bem? Tudo bem. Escuta. Tem que haver um jeito de resolver isso. Temos um animal assustado lá fora e não temos muito tempo. Vamos parar de brigar? Valé, vamos trabalhar todos juntos. Olha isso aqui. Tem alguma nova com o nome de Afrodite? Tente me encontrar. Talvez eu a traga de volta antes que alguma coisa aconteça. Ah!
Vamos lá, seu monte de lata. Ah, muito bem. Está funcionando? Não. Está parada. Por que o Vermeier não veio? Ah, ele mergulha, ele nada, ele curte. Mas coloque-o em cima de um barco e ele começa a tremer feito gelatina. Que característica marcante quando se faz pesquisa em oceanos. Eu sei, mas sem ele não estaríamos aqui. Mesmo assim, estamos aqui à toa. Queimado. Onde você vai? Espere. Eu tenho um de reserva. Gosta de viver perigosamente? Tá legal. Pronta? Sim, vai. Sim. A maré subiu. O que faremos agora? Começaremos de novo. Espera aí. Fiquei quase maluco. Vem aqui. Viemos te buscar. Assim, ei. Ei. Menino. Meu pé ficou preso. Eu não posso me mexer e a maré está subindo. Eu vou buscar ajuda. Depressa. Vem cá, vem. Isso, boa menina. Pronto. Vamos ficar de olho nela por uns dias. Parece que 11 meses. Acho que ela fez alguns amigos lá fora. Parou com um papinho. Acho que ela quer um cigarro. Menina levada, vamos checar seu apetite. Você encontrou? Ela está viva? A Afrodite está viva? Está, Godwin. Agora você pode começar a comer coisas sólidas novamente. Tudo bem, eu vou até a cidade para comprar um portão com trinco. Já que vai lá, compre um bom portão. Dr. Hicks! Depressa! O que houve? É o Mike. Ele está lá. Calma.
você? Foi minha culpa, eu soltei a Afrodite, me desculpe. Está tudo bem, a Afrodite está bem, eu vou te tirar daqui, você entendeu? Vai pegar minha faca, está no porta-luvas, depressa! Vá! Tá bom. Não vai cortar o meu pé. Relaxa, eu vou tirar você daí. Ah, era tudo que eu precisava. Se segura. Agora aguente firme aí, vem vindo uma onda enorme. Segure, lá vem. Com licença. O que está fazendo? Bem, apenas arrumando um lugarzinho para mim. É, apenas um lugarzinho para você, hã? Aquilo que você fez por Mike e por mim. Obrigada. Não foi nada. Não, eu não sei como vou poder agradecer. Você pode começar arrumando uma mesa para você. Esta aqui é minha. Verdade? Uhum, verdade. E quando é que você se senta aqui? Todo dia. Todo dia? Uhum. Eu tenho trabalhado bastante ultimamente. Tome. Segure isso, com licença. Não, espera. Espera. O que está fazendo? O que é isso? O que é isso? Doutora Pamela Blondell. Você acha que eu posso ter o meu próprio telefone? Ah, sim, eu já vou cuidar disso. Existe mais alguma coisa que queira? Ah, eu fico feliz que tenha perguntado. Veja isso. Temos que conversar. Ah.
o chamarmos de Flipper. Não seja ridículo. O que há de errado com isso? Flipper não é um nome, é uma barbatana. Como gostaria de ser chamado? De pé? O nome dele é Flipper. Não é. É, sim. Eu sou a sereia e tenho a prioridade. Vai ser Flipper. Não vai, não. Vai, sim. Não vai. O que você acha? Gosta de Flipper? Como é que você pode gostar de um morcego? William, depois de 3 semanas de testes extensivos de ecolocação, nós nos tornamos amigos. Oh, você só não gosta dele porque não gosta de Albert Van Hoff. Não gosto dele porque é um rato cabeludo com asas. E também tem a personalidade de Van Hoff. Olha só como lembra você. Ah. Albert Van Hoff é um cientista brilhante. Albert Van Hoff é um mero professor. Eu não concordo com tudo o que ele diz. Eu não concordo com nada que ele diz. Mas eu admiro a maneira como ele pensa. Eu admiro a maneira com que ele faz seus colegas fazerem os testes para ele. Eu apenas conferi os dados. E ele fez grandes progressos com ecolocação. Você não trabalha com golfinhos? Ecolocação. Ecolocação de golfinhos, ecolocação de morcegos. Precisam de mim para mais alguma coisa? O quê? Você não quer ser o juiz? Ai, não quero. Tá bem, obrigada. Ah, tá. Tchau. Kate. Van Hoff será o principal orador do seminário. É mesmo? Por favor, comporte-se bem. Ah, olha só a hora. Temos uma longa viagem. É sério? Aquela corda. Tá bom, já vai. Obrigado. Aqui tá certo, hein? Não, aqui desse lado tá bem amarrado. Bem seguro aqui. Com licença! Com licença, senhor! O que você quer? Tenho uma notícia lamentável para lhe dar. Eu vou explodir seu barco. Sinto muito. Você tem 30 segundos para sair. A Capela Verde! Os inocentes camarões que eu salvei para o molho especial Rosalita. Yeah.
Você devia nos ajudar, Flipper. Você não é um bom pescador. Quero ver você fazer melhor. Só uma lagosta. Não vai dar para comprar nenhuma antena de rádio. Eu canto para você. Vamos dar uma olhada na ilha? Vamos. Tá. É uma ilha deserta. É. Olha só para essa lataria. Tchau, já daqui. Ninguém mexe nas minhas coisas. Quem mandou vocês aqui? Ninguém nos mandou. Nós só viemos... Você está com escutas? Isso é uma roupa molhada. Quem é você, hein? Quem sou eu? Você não me conhece? Você não lê a revista Time, não assiste a CNN, você não ouve a Rádio Nacional daqui? Só clipes. E eu não ouço. Eu devia pegar os dois e afogá-los. Mas seria um ato de misericórdia. Sou o Carl Moss. Eu sou o Carl Moss. O Caveira Verde. Você não parece verde. Só um pouco assustado. Quer dizer, isso é o que está parecendo. Não que você esteja com medo. Não é... Eu sou o protetor do meio ambiente. Protejo os desamparados e os inocentes. Somos desamparados. Desamparados e inocentes. Acho que sua lagosta vai discordar de vocês. Qual é o plano que vocês têm em mente? Fritá-la na manteiga? Talvez um tempero com suco de limão? Não, não. Na verdade, a gente vai vendê-la. A gente queria vender muitas delas, mas foi a única que encontramos. Estão traficando e saqueando o meio ambiente. É perfeitamente legal. Legal não é necessariamente igual a correto. Como ilegal não é necessariamente igual a errado. Estamos do seu lado. Adoramos o meio ambiente. É, minha mãe faz pesquisas aqui. Ela é cientista. Pesquisadora de golfinhos. Ela é da Marinha. Sua mãe faz experiências com golfinhos para a Marinha dos Estados Unidos. É, no Instituto de Pesquisas Bal Harbour. Isso é fascinante. Eu tenho um carinho especial por institutos de pesquisa. Deve ir lá qualquer dia. É muito legal o que eles têm lá. Muito legal, é? E o que é? Tubos de ensaio? Químicas? Seringas? Olha, acho melhor a gente ir embora. Oh, fiquem mais. Fiquem para o jantar. Eu acabei de passar na cidade e comprei alguns mantimentos, certo? Ah, não, tudo bem. Talvez outro dia. Não vou embora de mãos vazias. Depois daquelas árvores, tem um abrigo de lagostas. Existem tantas. Elas vão aparecendo por um dentro da sacola. Sério? Uhum. Bom, então vamos dar uma olhada. Obrigado. Conheço você? Algum engano.
Eu fiz essa reserva 6 semanas atrás. A única reserva que temos é de seu acompanhante, Dr. Carl Ricks. Não temos nenhuma Dra. P. Blondell, nem senhora ou senhorita Blondell, nenhuma Blondell com um L ou dois L's ou qualquer outra combinação possível. Eu gostaria de falar com o gerente. Eu estou esperando por esse seminário há semanas. Eu tenho certeza de que um hotel desse porte... Lotado com a convenção. Duvido que haja um quarto vago em toda a cidade. Com licença. Houve um engano aqui. Eu não tenho quarto. Bem, então a gente divide o meu. Como tudo bem? Não vai te atrapalhar? Não vai deixar seu morcego fora da gaiola, vai? Não. E não vai tentar nada engraçado durante a noite me atacar, não é? Não. E nem no começo da noite? Escuta, a palavra nunca tem algum significado para você? Então não há nada com que se preocupar. Estou a salvo. Eu vou cuidar da sua segurança. Da próxima vez que decidir pegar lagostas, vá sozinho. Talvez elas tenham tirado férias. Mesmo assim, não me culpe. Aquele cara, caveira verde, parecia que sabia do que estava falando. Temos só uma hora até o ônibus sair. Não esquenta. Nós temos o vento a nosso favor. Ai, tá legal. Problema. Meu barco! O barco da minha irmã, onde está? Você é culpado por isso. Que legal, Mike. Estamos presos aqui. Como assim não tem colchonete? Mas eles que se virem, manda eles dormirem no chão. Tenta acreditar. Este é o meu lado, perto do telefone. Como é que é? Eu vou dividir o quarto com você, não vou dividir a cama. Então você e seu amigo morcego podem ficar de cabeça para baixo no armário. Oh, obrigada. Isso é muito cavalheirismo, mas Ig não vai passar a noite com a gente. Eu tenho que devolver o Van Hoff antes do seminário. Então fique no armário sozinho. Eu atendo, é meu quarto. Tá bom. Oi. Oi. Por acaso não viu a Tenente Blondell por aí, não é? Não estou aqui, não. Sim, ela está aqui. Bem-vindo ao nosso ninho de amor. Bom, eu acho que isso responde a minha pergunta sobre o jantar, né? Não, é por causa do seminário que está havendo aqui, eu não... Me poupe de detalhes, Tenente. Eu haverei no seminário de Van Hoff. Sabe, até que é muito legal. Eu também acho. Puxa, esqueci meu livro. Vamos lá. Posso lhe ajudar? Sim, mas... acho que não vai querer. Ah, não é problema seu. Olha Você tem que prometer que vai tampar os ouvidos, hein? Eu tenho que mostrar a eles o que está por vir. Olha, onde eles guardam os peixes, hein? Eu podia explodir lá para você pegar a comida. Não? Tá bom, vamos esquecer isso. Tchau.
Verdades sobre morcegos e ilusões sobre golfinhos por Albert Van Hoff. Quero saber quem vai ouvir essa palestra. Para. Doutora Blondel! Oi! É Van Hoff. Olha, eu vou guardar um lugar para você. Eu não poderia pelo menos dizer um oi? Sou tarado por cabelos vermelhos. Dr. Van Hoff, Kate Wicks. Ah, acho que já nos conhecemos de passagem, não? Eve? Por favor. Obrigado pela sua ajuda. Não há de quê. Eu já conferi os dados, mas acho que vai precisar repetir os testes com outros morcegos. Ah, eu farei isso. Ainda com a mesma opinião sobre os golfinhos, Wicks? Ah, sim. E não estou sozinho. Outros também acreditam que eles podem pensar. Nunca disse que não podiam. Sabem quando comer, dormir e fazer sexo. Mais do que se pode falar de certas pessoas. A composição do cérebro dos golfinhos é muito primitiva. Parece mais com o cérebro de um porco-espinho do que com o cérebro de um chimpanzé. Os golfinhos são incapazes de desenvolver o raciocínio. Você aprendeu tudo isso com os morcegos? Eu estou muito impressionado, verdade. O Dr. Rex e eu temos opiniões diferentes. Não é uma questão de diferença de opiniões. É que fica entalado na minha garganta. Não vai conseguir me convencer desse jeito. Foi isso que disseram para Galileu, Newton e Einstein. Que comparação mais modesta, não é mesmo? Poderíamos mudar de assunto, cavaleiros. Nenhum animal é mais mitificado que os golfinhos. Pessoas como o Dr. Rick são responsáveis por isso. Eles querem que o mundo pense que os golfinhos são místicos e inteligentes. Isso faz com que sugue o dinheiro de outras pesquisas. Como a sua, né? Sabe o que eu faria com 10% do seu orçamento? Sim, uma fábrica de esterco. Oh. Nada como um bom aperitivo antes do jantar. A conferência ainda não começou, não é, tenente? Outra vez que acontecer isso, eu quero ganhar dobrado. Para alguém que gosta do meio ambiente, esse cara tem coisa química demais. Acha que é certo fazermos isso? Claro, estamos com fome. Desculpe, amigo. Você acha que ele roubou o nosso barco? Não, eu acho que ele esqueceu de amarrá-lo. Você fique fora disso. Nossa. Ei, Maya. Acho que descobri para onde estão indo as lagostas. Nossa. Cara, isso é que é gostar do meio ambiente. Você nunca, nunca questione minhas éticas ambientais. Não ouvimos o senhor. Claro que não. Você viu o nosso barco? Oh, é por isso que ainda estão por aí. Esquecemos de amarrá-lo. Ah, pode nos dar uma carona? Sim, pela manhã. O quê? Espera aí, pela manhã? Bom, o sol está se pondo. Eu não vou sair por aí quando escurecer. Acho que vou ficar com ela. Você fica com isso. Bolacha? Só isso? Bolacha? Sim. E agradeço. Vá em frente e deite na cama. Eu não quero. Você fica na cama. Eu não quero a cama. E nem eu. Escute, por que você não vai dormir com aquele interesseiro? Escute, eu trato da maneira que trato você e pare de chamá-lo de interesseiro. Mas é isso que ele é, você ouviu ele falar isso, ele só pensa em grana. O quê? Ele publicou muitas pesquisas. Porque ele precisa de muita grana e cargos. Você também publica e ganha dinheiro. Eu faço isso porque os recifes de corais estão em perigo e eu não quero que eles desapareçam. Eu faço isso porque as enguias mexem com a minha cabeça. Eu faço palestras sobre os golfinhos porque eu os adoro e quero dividir isso com todos que eu puder. Talvez ele goste de morcegos. Sabe o quanto isso eu sou idiota? Fique com a cama. Não quero. Quando você acha que sentirão nossa falta? Não antes de amanhã à noite. Eles ainda pensam que fizemos aquela viagem, esqueceu? Eu tô com frio. Tem certeza que não tem fósforo? E por que eu teria fósforos? Você sabe que eu não queimo incenso, nem fumo e nem acendo velas de aniversário. Vou perguntar se ele tem fósforo, por favor. Eu tenho uma ideia melhor. Talvez se ficarmos juntinhos, possamos nos manter aquecidos.
Como está? Ótimo. E você? Legal. Mike, eu estou com medo. Eu estou aqui. Mais uma vez, o sul da Flórida foi atingido por uma explosão. Aqui é Matt Long falando à rádio WBKW. O alvo dessa vez é a Universidade de Pearl Harbor e as instalações de pesquisas na Marina. Não temos os detalhes até o momento e parece que a explosão trouxe estragos insignificantes. Relatórios anteriores indicam que as pesquisas feitas no laboratório provavelmente não foram afetadas. Será que dá pra você atender? Provavelmente seja o Van Hoff querendo te convidar para o café da manhã. Não posso, acho que estou paralisada. Kate Riggs. O quê? O quê? Tivesse café. Maia, você não toma café. Começaria hoje. Ah, cadê o banco do almoço? Ele sumiu. Estamos presos aqui. É, até ele voltar. Se ele voltar. Tanques, reguladores, nossos dois capacetes com comunicação. Equipamentos que valem mais de 10 mil dólares. Parece que alguém quer que você vá para dentro da água. Isso não faz sentido. Quem poderia fazer uma coisa dessas? Bom, me diga você. Um empregado insatisfeito? Um aluno zangado? Senhor? Por favor, senhor, dê uma olhada nisso. O mesmo que os outros? Sim, senhor. Um crânio de brinquedo. Calmos. A caveira verde. É assim que eles o chamam. Mas que diabos ele quer com a gente? Eles sumiram. Mike e Maya. De novo? Eles levaram o barco de Kendra. Meu filho de 14 anos e a... Namorada. Há quanto tempo? A noite toda. Não, não. Eu estou morrendo de fome. Eu preciso comer. Eu queria mexer nas coisas dele. Escuta, ele nos abandonou. Isso é bem pior do que ser grosseiro, não é? Que chiqueiro. Onde será que ele guarda a bolacha? Daria tudo por um X-Bacon nesse momento. Olha só isso aqui. O quê? Ah, esse cara é realmente famoso. Caveira verde atinge a torre de petróleo. Esse cara não é ativista, ele é terrorista. Por isso ele ficou assustado quando nos viu aqui. É, e ele não iria deixar as coisas dele aqui. Ele vai voltar. Seria grosseria a gente mexer. Ah, sim. Tá, se você ouvir ou se ele ligar, você me avisa, está bem? Tá, muito obrigada. Tudo bem, se cuida. Tchau. Alexis disse que faltam duas máscaras, dois tubos de oxigênio e duas roupas de mergulho. Isso não é coisa do Mike. Você me desculpe, mas isso parece muito coisa do Mike. Não. Ele geralmente se esforça muito para esconder seus passos. Dessa vez não se esforçou. Por que está rindo? Isso não tem graça. Olha, eu fiz a mesma coisa nessa idade. Bom, eu não quero ouvir nada disso. Tudo bem. Como a garota? Mary Lou Price. Tudo bem,
Quando você era jovem, não aconteceu nada? Eu não diria exatamente nada. Tem mesmo que me dizer isso? E você sempre sabe quando eu estou mentindo, não é? Tudo bem, então me diga. Acha que devo me preocupar com alguma coisa? Não, com nada. Está mentindo. Será? Ah, temos que encontrar aqueles dois agora mesmo. Como vai? Kate, é o barco da Mai. Os meninos, onde estão? Lamento, o barco estava vazio. Acha que vai aguentar? Só existe uma maneira da gente saber. Vamos lá. Tá legal, vamos nessa. Está pronta? Tô. Então suba. Bata os pés. Sabe de uma coisa? Nessa velocidade chegaremos em casa em apenas um mês. É melhor do que nunca chegarmos. Com licença, eu quero falar com o Dr. Hicks. Oh, ele não está no momento. Sinto muito. Eu tinha que colocar umas coisas no computador. É um novo programa, integração com a internet, gráficos acelerados. Ah, legal. Eu terei que desligar o computador. Ah, tudo bem. Pode ficar à vontade. Já percorremos a maioria das praias de outras ilhas, mas nada ainda. Câmbio. O mesmo aqui. Teremos o helicóptero sobrevoando em alguns minutos. Câmbio. Tudo bem, nos mantém informados. Desligo. O que é minha mãe? Ei! Aqui! Ei, estamos aqui! Aqui! Vem aqui! Ei! Viu alguma coisa? Eu só estou vendo água. Não esquenta, eles estão em algum lugar. Isso aqui não vai aguentar muito tempo. Talvez a gente passe nadando até a ilha. Não, é muito longe. A gente vai ter que sair daqui o mais depressa possível. Tire os pés da água, vai! Estamos onde disseram que encontraram o barco. As correntes estão vindo forte para o sul. Significa que provavelmente esteja em alguma ilha. Então vão aparecer a qualquer momento. Quem te falou? É o Flúvio, o que está fazendo aqui? Está chamando nossa atenção. E quantas correntes fortes? Ah, eu confio mais no Flipper do que em qualquer corrente desse mundo. Vamos lá, Flipper, mostra onde eles estão! Flipper!
mais! Cara, esse vem pra cá e esse... Você vai passar o resto... Você tem que ter mais responsabilidade. Eu vou jogar a chave fora. Quero escutar, é sério. Vocês precisam nos ouvir. Ele vai mandar tudo pelos ares. Peraí, quem é que vai mandar tudo pelos ares? O Caveira Verde. Mas ele já fez isso, Mike. Não. Meu Deus, os golfinhos. Tudo bem, ele só explodiu alguns equipamentos. Tudo bem. Como sabem quem ele é? Ele estava lá na ilha com a gente. É. O quê? Eu vou chamar a polícia, eles vão querer falar com vocês. Ei, sejam bem-vindos. O técnico teve que desligar os computadores para implantar os programas. Que programas? Oh, meu Deus. É ele! O Caveira Verde! É ele! É ele que está ali! Computador que ele mexeu! Em todos eles! Qual deles? Onde está? Sabe uma coisa? Seu pesquisador científico, você me noja, você e seus bichos, meu amigo! Qual computador? Aquele que explodiu, idiota! Um martelo! Pra que precisa disso? Pra fazer os golfinhos obedecerem? É esse aqui? Que não, ainda estamos vivos. Tudo bem, é esse aqui? Estou chegando perto. Não toque aí. Não toque. Como é que desarma? Ele desarmará assim que o contador chegar a zero. É só você esperar, idiota. Eu vou quebrá-lo. Tudo bem, eu cuido disso. E como devo fazer isso? Com os dentes? Aqui. Depois de todo o trabalho que eu tive, acho que não. Acho que vou fazer a minha obrigação e explodir tudo isso aqui. Não! Isso faria um grande estrago, não é? Quer dizer, fumaça, chamas, danos ao meio ambiente. Um movimento e a gente já era. O prédio vai pelos ares. Acabarão as pesquisas. Isto é, olhe só a hora. O tempo está passando. Se se apressar, vai conseguir fazer mais uma dissecação. É a sua! Thank you.
Felipe. Ah, não. Não. Felipe! Felipe! Ah! Flipper! Você não deixou pra depois? Sweet fire.